E olá galera do canal Desenetizado, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. Quem está falando com vocês é o Lucas. E se você está vendo isso daqui e reconhecer, parabéns, você é um fã raiz aqui do canal. Você está aqui há um tempinho já. Mentira, gente, nem tanto tempo assim. Mas você conhece o canal um pouco mais, porque essa casa, essa família, esses sims são do desafio dos 100 bebês. Esse desafio que tá perdurando aqui pelo canal, gente, vai fazer um ano em maio. E tipo, eu não completei nem 10% dele praticamente. 100 bebês, né, que a gente tem que chegar. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, olha, 10%. Completamos 10% deste desafio. Mas é o seguinte, eu estou com essa família aqui porque eu vou levá-los para a selva. Porém, temos recém-nascidos aqui que estão gritando no meu ouvido, eu estou falando mais alto do que o normal. Então, vamos ver o que a gente vai fazer. Se você não for inscrito aqui no canal, se inscreva aí. Tem a playlist aí em cima, no card, pra você assistir algum episódio, caso vocês queiram assistir. Durante o vídeo eu vou explicar um pouco mais o desafio, como que eu tô fazendo as coisas aqui tudinho. Mas conto com o comentário de vocês, com ideias aí, porque este é o primeiro vídeo de 2018 do desafio dos 100 bebês. Eu não vou ficar explicando aqui no começo do vídeo porque que não teve, porque eu vou ficar até amanhã falando e vocês não querem ver isso. A gente quer ir pra selva, então vamos dar um jeito nessa família. Pessoal, só lembrando aqui vocês, antes de iniciar este vídeo, que hoje tem live de lançamento aqui no canal da nova coleção de objetos The Sims 4, que é The Sims 4, meu primeiro bichinho. Eu fiz o vídeo ontem explicando toda essa palhaçada, então assim que você terminar este vídeo, já clica aí no card, então vai nos últimos vídeos aqui do canal e assista e passe na live assim que você terminar de assistir. Já deixa lá o seu lembrete e o seu like. Primeiro de tudo, eu vou dar um review, não é review que fala, um overview, é isso a palavra. Vou passar pra vocês aqui rapidinho como que essa família existiu e tudo, pra você que está vendo pela primeira vez poder entender. Mas antes de tudo, eu estou me irritando com essa babá, então eu vou contratar um mordomo, porque eu acho que a gente tá com dinheiro pra contratar um mordomo e tipo, e aí a gente resolve alguns problemas dessa família aqui. Então, beleza, vamos contratar um mordomo. Mas olhando aqui na árvore genealógica, vai aparecer a janelinha aqui, né? Então não vai adiantar nada. Tá, antes de aparecer a janelinha, está aqui a genealogia de Justin. Meu Deus, de onde veio o Justin? Se você for mais raiz ainda aqui no canal, aí você é raiz de verdade. Você vai lembrar do desafio dos 7 bebês que eu fiz assim que os bebês foram lançados. Eu iniciei o canal em novembro. Em janeiro foram lançados os bebês. Então fiz o desafio, foi quando o canal começou a bombar um pouquinho a mais. E aí o Justin era um dos bebês, ele foi escolhido em maio por vocês para poder dar continuidade aqui, que lançou Vida e Família. Então a gente deu continuidade e eu comecei a série dos 100 bebês. Beleza, ele se casou com a Harper em homenagem aos Feiticeiros de Waverly Place, que é uma série que eu amo muito. E já tivemos 10 filhos, mas cadê o resto? Porque só tem 4 morando aqui. O primeiro foi o Dylan, que está aqui. Dylan já casou. E com isso, a gente vai continuar tudo assim, dividido. Então, ela vai ser mãe, aí vai ser mais um bebê. Porque assim, o desafio, numa geração toda, você tem que ter 100 bebês. Então, eu não vou escolher exclusivamente só um. As meninas aqui estão grávidas também, as gêmeas. A gente teve muitos gêmeos e muitos trigêmeos. Mas, beleza, gente. A gente vai largar os recém-nascidos aqui com o mordomo e vamos lá para a selva, apenas os 4 aqui. Gente, não tem porquê levar 2 recém-nascidos para a selva. Então não me xinga nos comentários porque não tem nem o que eles fazerem lá. O Justin já está virando idoso, então tipo assim, encerrou aqui, Harper, tudo bem que o idoso ainda pode ter filho, homem, a mulher que não pode. Mas tipo, chega gente, eu tô com dó da Harper, porque meu Deus, ela já teve muito filho. Então, tipo, chega, encerra por aqui. Acabou rápido ter filho. Vamos organizar aqui tudo direitinho. Colocar uma roupinha decente neles para levar todos para a selva. Estão indo os trigêmeos, né? Enzo, o Francisco e a Catarina. A Harper, o Dylan. Ó, Enzo, Francisco, Catarina, Harper, o Dylan, o Gale,
o Henrique e o cachorro, tá? Muita gente já vai dar um trabalho do caceta cuidar de todo mundo. Para isso, a gente tem que ficar numa casa grande. Eu não sei qual casa que é grande. Eu vou ficar. Essa casa é grande, cara. Eu tenho quase certeza que essa casa aqui é grande. Como é que não estou em live? Então, tipo, não tem cheats. Tá, vou deixar 3 dias por enquanto. Qualquer coisa a gente estende. Não tem cheats, então se tiver cansado, eu tenho que voltar com alguns e por aí vai. Lembrando que é uma bosta porque eu não controlo todo mundo, eu controlo só os quatro. Esses outros aqui eu convidei. E se esse jogo não bugar, né? Porque sempre buga, espero assim que eles não sumam. Inclusive, tipo, eles não têm nem a roupa adequada aqui pra selva. Você, eu coloquei a sua roupa, por favor, troque de roupa. Formei um grupo aqui já e. Então, uma viagem em família, gente, e tipo, isso é muito legal porque o que eu mais gosto de fazer é sempre jogar em família, todo vídeo eu falo isso praticamente, e é o intuito dessa série é viver um pouquinho em família. Então, olha só que legal ver isso, tipo, você imaginar que realmente eles estão fazendo uma viagem em família. Moça, sai da frente, sai tosca, não vem atrapalhar minha viagem em família, não. Beleza, vamos pegar uma porção em conjunto. Todos em conjunto lá pegando a porção. Inclusive, você pega também, come no chão, tá? Sei lá, Rick, faz dessas pulei que você já é um bebê muito inteligente. Ah, pena que eu não coloquei a mesa, não coloquei ninguém pra fazer a mesa. Olha só todo mundo sentado aqui, que bonitinho, gente. É muito vida em família isso daqui, né? O jogo poderia funcionar todas as vezes, que seria legal. Mas já levantaram, um já terminou, o outro já quer levantar, ó. Não senta todo mundo. Poderia. É difícil fazer todo mundo ficar sentado na mesa. Ó, o outro já levantou também porque terminou. O outro ainda não terminou mais, já levantou. O que importa é que todos eles estão aqui em família. É, tá bom, já entendi que eles foram pra creche, tá? Já entendi. Agora vamos lá no mercado comprar eu ia falar os kits, mas na verdade são os itens essenciais para a selva. Por exemplo, vem todo mundo em conjunto pra cá. Tá, trazer todo mundo pra cá. Vamos comprar. Vamos colocar ele aqui pra comprar. Primeiro, facão. Compra aqui a garrafinha, né? É bom comprar. Compra esse daqui também. Compra tudo, né? Tá comprando tudo já. Compra. Não, já comprou demais isso. Tem alguma coisa aqui pra comprar? Não. Chegando aqui então, vamos colocar quem tem o facão pra poder abrir o caminho com o facão. Tem alguém que quer ir no banheiro? Já vá de uma vez, tá? Porque depois fica enchendo o saco querendo ir no banheiro, vai ter que ficar indo lá nas moitinhas. E tem alguém aqui que tá muito cansado, né, meu filho? Por que você não avisou antes? Por que você ficava dormindo lá? Não, mentira, você não ficava dormindo. Agora, o que que eu vou fazer com esse bebê aqui? Não vai dar pra explorar a selva inteira. Vamos explorar só a primeira parte aqui da selva, então. Apareceu aqui então vinhas carnívoras. Um brilho chama a atenção de Justin e ele vê algo cintilando no meio de uma touceira de vinhas. Quando ele se aproxima, nota que as vinhas parecem se mover ameaçadoramente e que há uma velha bota rasgada no meio delas. Será uma pista de outro viajante que não teve sorte? Justin deve tentar recuperar o objeto brilhante ou deixar as plantas Oxis em paz. A gente tem que distrair com moscas, recuperar o tesouro, deixar o tesouro. Olha, consome a isca de morcego. Recuperar o tesouro. Uma habilidade de jardinagem mais alta oferece resultados melhores. O mais interessante seria recuperar o tesouro. Isso aqui não costuma aparecer sempre, porque nem sempre a gente tem o item necessário. Mas eu vou tentar recuperar o tesouro. E apareceu aqui, Jesse nunca ouviu falar de uma planta que pudesse fazer mal aos sims em seus estudos de jardinagem. Atraído pelo tesouro brilhante, ele entra no meio das vinhas, porém as vinhas se abrem e lançam um gás de pântano da selva, envenenando Justin. Então ele está envenenado. Trazendo todo mundo pra cá, é a décima vez que eu não consigo entrar neste portão. Gente, como que eu faço pra vir nesse portão? Isso é sacanagem. Tipo, eu não sei. Falando sério, eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. Justin está ficando mais velho, ele vai virar idoso, provavelmente aqui na selva. Eu não sei o que eu faço para poder entrar naquele portão ali, porque toda vez que eu venho para a selva, essa porcaria desse portão está fechado e meu filho fazendo bagunça aqui. Ah, pelo amor de Deus, né, garoto? Você está no meio da selva. Disciplinar comportamento decente de uma forma calma, porque a gente está
gente tá calmo. Imagina se a gente tá bravo. A selva é linda, mas essa área aqui da selva tem, tipo, nada pra fazer. Tem nada, gente. Então a gente tem que passar a pontezinha. Ó, eu tava olhando aqui pro chão. Não tem nada mesmo, não. Então vamos passar a pontezinha aqui. Eu acho que aqui deve ter um lugar pra escavação já, olha. Ele poderia escavar aqui. Vamos colocar ele para abrir novamente isso daqui, abrir com o facão, e a gente coloca ela para poder escavar aqui. Como ela nunca escavou, ela não vai poder fazer isso em conjunto, não é? Até porque também eu só controlo. Ah, não, vamos tentar colocar ele para escavar aqui também. Ela acabou de adquirir a habilidade de arqueologia. Tá, ela adquiriu aqui a primeira vez dela. Gay está passando por uma fase, ele ficará um pouco grudento, mantendo-se ainda mais perto de seus cuidadores preferidos. Eu nunca tinha visto essa fase. É a primeira vez. Sócrates derrotou um estilo, ia falar estilo. Um esquilo selvagem, beleza. Quando você vem para essa parte aqui, você sempre fica paquerador. E o menino tá fazendo bagunça de novo, gente. Eu coloquei ele pra vir escavar aqui, cara. Será que não pode dois ainda? Só quando você coloca que o local é pra escavação? É, eu acho que é realmente. Vinha os carnívoros de novo? Agora vamos fazer isso aqui, ó. Confundir planta com repelente de aranha. E tentando desesperadamente descobrir um jeito de salvar o outro sim. Justin tenta usar o repelente de aranha. A jogada dá certo e a planta desiste. O outro sim fica tão agradecido que tá. Dá a Justin um punhado das coisas que coletou. Beleza. Beleza, conseguimos aqui um pó de osso antigo. E vamos ver lá aonde o Justin está. Bom, ele quer usar o banheiro aqui. Pelo amor de Deus, vem aqui. Fertiliza. Mas se pegar fogo lá com aquelas abelhas que fazem pegar fogo, vamos apagar o fogo dele porque na live de lançamento aqui no canal morreram, né? Teve gente morrendo, o cachorro já está doente. Aquele negócio das doenças que eu detesto, gente. Tipo, é muito chato, cara. Você vem aqui, fica doente. Você, sei lá, acorda, tá doente. E isso é muito chato. Tipo, é muito chato. Beleza, estamos todos aqui. Esse portão tá aberto. Esse portão aqui está fechado. Eu queria levá-los na piscina de uma vez. O do templo é esse aqui. Esse outro aqui, eu acho que eu sei qual que é. O da piscina, se eu não me engano, é esse aqui. Aí eu levo todos eles pra tomar banho de piscina nesse primeiro dia. Não volta pra casa não, vem aqui. Foi sem querer. Vem aqui, abre com o facão. Ele tá morrendo de sono, gente. Então, tipo, não vou fazer cheats. Então vai lá, abre lá. Sei que você está cansado. Sim, você está cansado. Eu mandei todo mundo vir pra cá, mas acho que eu já perdi metade da minha família, né? Só pode, cara. E isso, tipo, é muito chato. Mandei vir pra cá em conjunto, realmente só veio isso. Eu falei, gente, ah, poxa, sacanagem isso daí. Eu montei um grupo, viajei com um grupo pra cá e, tipo, dá nisso. Cara, isso é muito chato. Eu queria que o grupo todo estivesse aqui. A vista é bem papelão? É papelão. É bonita? É bonita. Eu gosto dessa vista. Acho muito legal, gente. Não tem como dizer que esse jogo, tipo, não é bonito, porque ele é muito bonito. Onça na floresta. Justin ouve um rosnado e se vira devagar, vendo uma onça patrulhando pela floresta com alguma coisa brilhante na boca. O animal não viu Justin. Ele deve parar de se mover e esperar a onça ir embora ou tentar assustá-la. É lógico que é parar de se mexer, porque quem que é o idiota que vai tentar assustar uma onça? Sei lá, eu não tentaria isso nem de jeito nenhum. Justin fica completamente parado enquanto a onça se aproxima. Seu coração dispara quando a onça empina sua orelha e olha em sua direção. Por sorte, um barulho alto na selva chama a atenção da onça que sai correndo. Vai demorar um pouco para Justin se acalmar. Essa foi por pouco. Que bom, né? Porque, tipo, ninguém, a gente não queria morrer, não. Estamos todos aqui em família. Perdemos alguns integrantes da família. Sim, perdemos. Mas vamos nadar um pouquinho aqui e voltar para casa, porque é o primeiro dia, então, tipo assim, é um pouquinho cansativo. Eu acho que todos estão cansados, inclusive o bebê está cansado, mas ele é o que. Justin está morrendo. Que isso, gente? Como assim? Não, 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 que isso? Como assim está morrendo afogado? Cara, eu sabia que não deveria ter vindo aqui, cara.
Gente, não é possível não, Dona Morte, você não tá entendendo. Olha como é que ele tava. Cara, ele tá morrendo afogado. Não, não, vai levar ele não. Pelo amor de Deus, levanta aí, vai lá implorar pra ele, pelo amor de Deus. Cara, o cara tá morrendo afogado. Testemunhar a morte não. Vem cá, vai matar. Gente, era uma viagem em família. Morte, pelo amor de Deus, como é que você vem? E leva ele. Não, não, não. O bebê tá chorando, coitado. Por favor, vai acabar com a viagem aqui, né? Como é que você vai levar ele assim? Não, não leva ele não. Ele tava virando velhinho ainda, gente. Eu queria que ele morresse. Sim, queria. Mas uma morte morrida de vida, entendeu? Chega no final e morre. Cara, não deu certo. Alguém já implorou pra. Não, gente. Isso aí não tá certo, não, cara. Meu, caraca, cara. Toda vez que eu venho aqui, morre alguém. Ô, gente, vai falar que a morte dele foi porque ele tava cansado. Tudo bem, ele foi envenenado lá? Foi. Mas, tipo. Ah, tudo bem. Ele estava atordoado? Estava atordoado. Mas, tipo. Morreu, acho, gente. Foram muitas. Muitas emoções pra um dia só. Ó, acabou as férias. Acabou. Cara, o Jesse morreu. Acabou o episódio. Acabou. Sem sacanagem. Acabou, gente. Eu não sei o que eu falo. Eu acho que vocês vão ficar um pouquinho bravos comigo. Talvez, não sei. Tomara que não. Gente, a série continua. Porque, tipo. É, essas coisas acontecem. O jogo tá aqui pra isso. Então, tipo, o que o jogo faz. Eu sigo. Eu juro que eu não tava esperando essa morte. É bom que deixa o episódio um pouco mais diferente. Vamos voltar todo mundo pra casa e. Cara. Se isso fosse vida real, gente. Meu Deus, você vai pra selva. Tipo, comemorar as férias lá. De família. O cara chegando ali nos 60 anos e morre afogado. Poxa, agora tem que levar o cachorro pro veterinário ainda. Chega, né? Vou salvar aqui, deixa seu like, conto com vocês na live de lançamento e. Meu Deus, que triste, cara. Ele morreu, é muito triste. But it seems...